tá nervoso demais. Que bom. Você recebe uma proposta do Fluminense, não tem como não olhar isso, não tem como você não ver isso, acompanhar. E fiquei muito feliz, né, porque é um time de histórias e poder ver que meu trabalho estava sendo visto por outros clubes. Então acompanhei, fiquei feliz demais e estava ansioso para poder chegar aqui já. David Duarte é raçudo, é guerreiro, não tem bola perdida, não tem bola perdida, é disposição total para ajudar os companheiros. Né? Eu tenho esse fator de ser alto e não ser alto, eu tenho uma boa impulsão também, né? Porque às vezes você é alto e não tem essa impulsão. E eu acredito que posso ajudar o Fluminense a fazer gols de cabeça, a defender também, junto com o elenco que está aqui, grandes jogadores que estão chegando e os que permanecerem também. Estou muito feliz de participar desse projeto. Então vou colocar a chuteira e poder já ajudar. Você tem o Nino aí, que é um dos grandes zagueiros do Brasil. Você tem o David Braz, você tem o Manuel. Então vai ser uma briga sadia, porque eu venho também para querer jogar. E o Fluminense, quem ganha com isso é o Fluminense, né, que está a serviço de grandes jogadores. É uma temporada que o jogador gosta, né? Um monte de competições para disputar. Tem um grupo cheio que vai poder, talvez, mesclar, né, com todas essas competições. Fico muito feliz porque vai no Goiás, lógico, se não tem essa quantidade de jogos, poder disputar minha primeira Libertadores, eu estou muito ansioso, muito feliz e motivado para que isso aconteça logo. Abel é a história do futebol, né, a gente acompanha desde criança, títulos que ele conquistou, né, sendo treinador, e estou muito ansioso para poder aprender com ele, estando aqui. E já marquei o Fred, já marquei o Bigode, já jogando contra. São jogadores extraordinários. Já fiquei sabendo que são extraordinários como pessoas também, pessoalmente. Estou ansioso para conhecer, dar um abraço e quem sabe aí trilhar junto aí uma história bonita. Importante porque são jogadores que já jogaram a competição, são muito experientes. Como você falou, são novos, mas não tem essa experiência toda com competições internacionais. Mas vai ser fundamental a ajuda deles, eu sou muito cabeça aberta para aprender, então estou ansioso, estou nervoso, estou com aquele friozinho na barriga para no dia da apresentação, né? Mas é importante, é fundamental ter esses jogadores como ídolos, né, que são de clubes e poder tá aprendendo com eles vai ser muito bom. No Maracanã eu não joguei muitas vezes, mas é o templo, né? Você pisa ali no gramado, é outra. Você começa a ver, relembrar coisas que eu já assisti, né, pela TV. E eu acho que vai ser emocionante, né? Poder pisar ali, jogando a favor, né, jogando pelo time da casa. Vai ser uma emoção que vai só acontecendo no dia para poder falar depois. Mas o Rio de Janeiro é um sonho de criança jogar aqui, ainda mais agora jogando no Fluminense. Imaginava um dia assim, porque quando eu saí lá do interior de Rio Grande, eu imaginava jogar em um time de ponta, de porte. Estou muito feliz de estar acontecendo. E é isso aí. Na hora que vestiu a camisa aí, deu uma emoção diferente. Coube bem, né? Ficou bonita. Uma camisa boa, camisa pesada, né? Estou muito ansioso para poder já colocar o uniforme todo e ir para campo.